Olá, amigos e amigas. Estou aqui na casa de seu Antônio Zuino, como é conhecido aqui na região de Poço Redondo, Sergipe. Eu trouxe meu filho, ele está doentinho de diarreia, espremedeira, vento caído e olhado. Seu Antônio é um rezador muito bom. Já peço para você se inscrever no canal, dar aquele joinha, beleza? E compartilhar. Ficarei muito grato. Ele reza bem baixinho. Ele reza consigo, né? Mas a fé é muito grande. Deus dê saúde. Agora deixa eu rezar lá nas primeirinhas dele. O bebê tá se espremendo muito. Ele agora vai rezar na espremedeira. Aí, deixa eu respirar alguma coisa. A mãozinha dele. Estira a mãozinha dele. À direita. Tira a mãozinha dele. Tira as duas coisas que é vermelha. Ele vai medir o bracinho do bebê. Meu Deus, o patinho até vermelho. Não. Pode deixar. Tá medindo o bracinho ali. Ah. Amigos, nós sabemos que quando Jesus andava na terra, ele curava. Ainda cura, né, claro. Mas ele deixou essa missão para os homens. Por isso que nós temos que ter fé. E claro, com a palavra do Senhor, com a fé, a gente será curado com certeza. Então o que vale é a fé. Ele faz o sinal da cruz. Amigos, eu vou dar um testemunho aqui. Eu tenho um sobrinho que há 7 anos atrás, ele tinha 2 mesinhos de idade. Ele estava muito doentinho, com diarreia, espremedeira, não se alimentava. Já estava com uns 8 dias, já estava fraquinho, fraquinho. Minha irmã já estava desesperada. Aí trouxeram para ele aqui, o seu Antônio. Ele rezou e graças a Deus, meu sobrinho hoje está saudável. Está hoje com 7 anos. Então, o que vale é a fé. Ele é muito bom. Inscreva-se no canal, tá? Tá? Quem tem fé, consegue o que quer. Lembrando, amigo, que ele reza em adulto também. Às vezes a pessoa está desmantelada, ele reza também. Comentem aí no vídeo, tá? Vocês que têm criancinha recém-nascida que tá doentinha, basta dar o nome por aqui, tá? Você dá o nome da criança e ele tá desocupado, ele reza daqui mesmo, sabia? Valeu, muito obrigado. Deus lhe saúde.